2 a.m. and you feel like calling. I know what you want by the tone that you talking. Just get to the point with the boss. I got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed a bank. I'ma make you forget that you got to get up in the A.M. I'm a one-to-one, that's why you came through. Cause you don't want me fucking with someone who ain't you. I'ma blow up and see what this fame do. If you fuck up, I'ma bounce like a kangaroo. But to play it cool, slide through for the hot one. You need... Oi pessoal, tudo bom com vocês? Com nós está tudo ótimo, graças a Deus. Hoje é domingo, dia que eu não sei o número normal, pois eu estou sempre perdida nessas datas. Agora, pouco, meio-dia, saiu um sol. Pois estava uma serração, assim, ó, uma baita serração que vocês nem queiram imaginar. Eu detesto esse frio. O marido está aqui hoje comigo, na glória de Deus. E ontem nós fizemos uma sopa, que, claro, sobrou para hoje. Esse vai ser o nosso almoço deste domingo. O marido está aqui, curtindo a folguinha dele, e logo mais às 16h tem Grenal. Então ele já está preparado nas notícias dele, né? O rádio estava alto, mas eu abaixei um pouquinho, abaixei o som um pouquinho para poder falar com vocês. Um pouquinho? Eu falei coquinho? Pouquinho. Ah, eu falei pouquinho. Tu quer dizer que eu diminui demais, é isso? Mas eu não tô ouvindo nada. Tá ouvindo nada. Eu tenho que falar com os nossos amigos. Dizer que está tudo bem, na graça de Deus. Só que esse frio, não, a gente não consegue gravar, pois a gente não tem coragem. A gente fica debaixo das cobertas, com o celularzinho ali na mão, nos esquentando nossos pezinhos. Pois é muito frio. Eu quero que passe logo esse frio, porque eu não nasci pro frio. Né? Eu vou mostrar pra vocês como está a sopinha hoje. Ontem não tiramos foto da sopa, eu esqueci. Fomos direto comer para nos aquecer rápido. Né? Bem que ontem à noite, não sei, chega de noite, parece que não fica tão frio quanto de manhã, né? Que de manhã, meu pai do céu. Então, e a sogra deu agora para nós cuscuz e aipim. Né, marido? Verdade. E nós vamos comer. E depois eu tenho que inventar uma boia para nós levar amanhã. E eu não sei o que vou fazer. O marido, por ele leva cup noodles normal. É cup noodles, né, que fala? Uhum. Pois é. Mas eu não vou levar cup noodles. Pois eu não quero acabar mais com o meu estômago. Né? Eu andei comendo uns amendoim, não deu certo. Eu quero cortar a bala e peguei amendoim, acho que não deu certo. Então, eu vou mostrar pra vocês a nossa sopa que nós vamos comer agora. Tava uma serração. E olha como está o meu rosto de frio. E mais o cachorrinho que eu amo e eu quero ter um cachorrinho desse. Esse tá Fábio. Eu quero um cachorrinho desse. Aqui está a nossa sopa, então. Estou aferventando ela. É isso que vai ser nossa janta hoje. Nossa janta. Nosso almoço. Tô louca? É essa nossa sopa que sobrou. Nós vamos comer. Né, gente? Eu fiz ontem a sopa, ontem de noite, o marido ajudou cortando os legumes. Só que eu acho que ferveu demais e sumiu a carne. Manchou tudo. Moranga. Então nós vamos comer agora, esperar um joguinho aí, né? Às 16h, agora é 12h01. E nós vamos comer esta sopa. O marido gosta de comer com pão. Eu não gosto. Eu gosto de comer ela assim mesma. Deste jeito. Vou mostrar pra vocês o amendoim. Amendoim. Acorda-te! O aipim que a sogra mandou. E o cuscuz.
sogra mandou o aipim. Aí. E aqui o cuscuz. Sogra fez pro café e lembrou que nós gostamos e deu um pedaço de cuscuz para nós comer. Então agora nós vamos saborear. Tá com fome, marido? Bastante. Já quer comer a sopa? Puta, tô gravando, meu. Ó, já pegou o pratinho dele já. Então vamos comer essa sopa, então. Vamos começar que esquentou, hein? Tá uma mexida? Mas eu mexi, querido. E aí, experimentou? Tava fria ainda. Tu experimentou, então? Tava fria. Eu perguntei se tu experimentou. Tava fria. Se eu experimentei é porque tava fria. Só tô falando que tava fria, tchê. É, só tô aguentando a mão porque tá fria mesmo. Tem que ferver mão um pouco. Ó, a não ser que acabou o gás. Acabou o gás? Não, tá fervendo. That's why you came through. Cause
Cause you don't want me fucking with someone who ain't you. I'ma blow up and see what this fame do. If you fuck up, I'ma bounce like a kangaroo. But I play it cool, slide through for the hot one. You need drugs, you need advice, yeah, I got some. This is far from the end and far from the beginning. This is somewhere in the middle. Hit my phone when you slipping. Damn. It's 2 a.m. and you feel like calling. I know what you want by the tone that you talking. Just get to the point with a boss. I got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed the bank. I'ma make you forget that you got to get up in the A.M. Pretty Puerto Rican, snapping at the mouth. Liquor love and anger makes your accent come out. Better calm the fuck down with your attitude. Cause I can change your longitude and your fucking latitude. Put you on a plane to a place you never been. I can have you out in Asia looking fly, spending yen. Better back the fuck up with that rah-rah hoopla. Breathe in, breathe out. Woo-sah. It's 2 a.m. and you feel like calling. I know what you want by the tone that you talking. Just get to the point with a boss. Got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed the bank. I'ma make you forget that you got to get up in the A.M. It's 2 a.m. and you feel like calling. I know what you want by the tone that you talking. Just get to the point with a boss. I got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed the bank. I'ma make you forget that you got to get up in the A.M. Just keep it real with yourself one time. Tone that you talking, just get to the point with a boss. I got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed the bank. I'ma make you forget that you got to get up in the A.M. I'm a one-to-one, that's why you came through. Cause you don't want me fucking with someone who ain't you. I'ma blow up and see what this fame do. If you fuck up, I'ma bounce like a kangaroo. But I play it cool, slide through for the hot one. You need drugs, you need advice, yeah, I got some. This is far from the end and far from the beginning. This is somewhere in the middle. Hit my phone when you slipping. Damn. It's 2 a.m. and you feel like calling. I know what you want by the tone that you talking. Just get to the point with a boss. I got a couple shots in me, yeah, I'm gone. I'ma make you feel like we just robbed the bank. I'ma make you forget that you got to get up in the A.M.